Esta semana, a Polícia Civil divulgou as fotos dos quatro acusados de assassinar o jovem Peterson Evangelista Carneiro no último dia 26. Mas antes da Polícia Civil divulgar o resultado das investigações, muitas especulações e até notícias falsas envolveram o caso. E isso quase atrapalhou as investigações. Por meio de mensagens de celular em redes sociais, o nome de um segurança da casa de shows que fica em frente ao local onde aconteceu o crime foi colocado como participante do assassinato. Chegou a ser divulgado até mesmo que o rapaz havia se entregado à polícia, mas não era verdade. E tudo isso só atrapalhou, como explica o delegado que investiga o caso. Esse tipo de informação acaba atrapalhando a investigação policial. O local apropriado para que seja feita toda a investigação, neste caso, é a Delegacia de Homicídios, que prontamente está investigando, trouxe de maneira célere para a sociedade. Isso serve até para, como exemplo de que a Polícia Civil aqui em Marabá, ela age de maneira rápida e traz a resposta para a sociedade. Delegado Leandro Pontes ratifica os malefícios da disseminação de fake news. A criação de fake news, além de ser crime, atrapalha a investigação, o que acaba tirando o foco da polícia e acaba estimulando que pessoas façam justiça, não é uma justiça, não façam ações com as próprias mãos, tentando buscar essa justiça. A justiça é feita seguindo a lei. Agora a Polícia Civil segue tentando localizar os verdadeiros acusados. E quem tiver informações que ajudem a localizá-los, pode entrar em contato com o Disque Denúncia, através do número 181. Mas sem fake news.